Pessoal, primeiramente, aquele bom dia, aquele boa tarde, aquele boa noite. Não sei qual horário você vai estar vendo esse vídeo, já segue o nosso canal e segue as nossas páginas, tá bom? TR242 Sorte, lá vai ter 224 mil seguidores. Pessoal, tô passando aqui, ó, para mostrar para vocês esse caminhão que tá atrás de mim, esse Bob 30330 automático 2022. Para quem não conhece, esse é um Bitruque 30330, tá? Vai todo na roda de alumínio, pneu usada, todas são Michelin. Tá bom, pessoal? Esse caminhão aqui tá na ação da TR-242 Sorte. É um caminhão para peso, é um caminhão para você carregar. É aquele caminhão que o pessoal fala, né? Para desembarcar as panelas e começar a faturar todo mês. Então não perca tempo, já corre, clica no link, participa da nossa ação da TR-242, porque aqui tem credibilidade. Quem conhece sabe que a gente entrega mesmo, tá bom? Como eu falei para vocês, pneu usado aí. Toda Michelin, é um caminhão que é só pegar e trabalhar, tá bom? Já vai com o lameirão da TR-242 Sorte. Não, o caminhão é top. Já é arqueado com Inmetro, só pegar e trabalhar, toda legalizadazinha, tá? Então é basicamente isso aí, pessoal. Como eu já falei, já vai com o lameirão da TR-242, né? Todos na roda de alumínio, a pneu usada toda são Michelin. É de verdade uma máquina para você pegar, trabalhar. E falar com os motoristas aí, desembarcar a panela e começar a faturar e pagar suas contas aí. E o melhor de tudo, pessoal, você não querendo esse caminhão, você pode estar levando aí 500 mil na sua conta, tá bom? Esse aqui é um caminhão da TR-242 Sorte, todo personalizado, né? Pela TR-242 Sorte. Quem conhece sabe que aqui nós só leva os melhores ações até você, tá? Automático 2022, com a eterna toda feita. Sonzeira aí para vocês desfilar nesse lindo e belo asfalto do nosso Brasil aí e botar pressão e começar a faturar bastante. Então é isso aí, pessoal. Apenas 39 centavos para você estar tá concorrendo a essa máquina aqui, tá bom? Por apenas 39 centavos você vai estar tá concorrendo a esse lindo caminhão Bitruque 30330 automático 2022 por apenas 39 centavos. E o melhor de tudo, não querendo ele, é 500 mil. Na sua conta. Já imaginou você acordar, dormir e acordar com 500 mil na sua conta? Ou você dormir e acordar e abrir a sua porta e essa linda máquina tá estacionada lá e você falar: esse é meu de verdade. Acreditei, cliquei, joguei, participei e ganhei. Beleza? É seu, ninguém toma. Então clica, participa e bora pra cima. Fechou?